Fala aí, cogumelos! Tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz. Hoje eu trago pra vocês mais um vídeo do Game New Super Mario Bros. U. Jogo aí, na verdade, Deluxe também, né? Do Nintendo Switch, fica estranho falar Super Mario Bros. U do Nintendo Switch, fica louco. Mas enfim, muito bem-vindos a mais um vídeo. Nosso último vídeo, então, nós tínhamos começado a pegar as moedas das fases extras que eu liberei pra poder liberar finalmente a Star Road, né? Que são as fases finais do jogo. Hoje nós vamos começar com o Mario no mundo 5 aí, a selva gelatinosa, né, como foi traduzida. Espero que vocês curtam este vídeo. Muito obrigado por assistir a série. Se puder deixar aquele gostei, aquele like, aquele joinha, me ajuda demais. E vamos lá, que nós agora vamos ter que encontrar as saídas secretas, né? Deixa eu ver se não tá aqui. Deve estar do outro lado. Vamos pular toda essa floresta aí cabulosa pra ver se é por aqui. Senão vai estar dentro do pântano, né? Claro que tá dentro do pântano. Tá dentro do pântano o negócio. Tem que ser ali na floresta sinistrosa. Eu acho que, se eu não me engano, a saída, ela tá na casa fantasma. É que eu queria evitar por causa dos fantasminhas, dos bulls ali, mas é assim. É aqui pra direita, ó. A saidinha bonita. E são umas saídas difíceis, cara. Eu tive que olhar vídeo pra encontrar, tipo, é uns negócios que tu nunca pensaria. Tipo, ai, dá bundada nessa parte aqui da fase que não tem nada. E aí, tipo, você abre um caminho. É muito louco, velho. Bom, vamos agora para a fase Voo dos Parabesouros. Let's go! 39 vidas. Voo dos Parabesouros. Oi, Parabesouro! Nossa, olha o tamanho daquele! Biotônico Fontoura. Peguei o primeiro já. Eu vou cair, eu vou morrer! Tá, eu preciso fazer de outra forma. Eu tenho que saber como é que eu vou fazer pra eles se elevarem. Será que se eu ficar com eles e apertar pra cima, eles começam a voar? Pior que eu não tenho mais nada de útil aqui, né? Aí vai ferrar. Tá, vamos de novo. Voo dos Parabesouros. Qualquer coisa eu venho com a pichete aqui, velho. É, tem que apertar pra cima. Ai. Tá, esse gordão não consegue subir. Coitadinho. Suba! Wingardium Leviosa! Calma. Meu Deus! Ah, não! Eu vou com a Toadette, cara. Vou com a Toadette, não vai dar. Essa aqui não vai dar. Eu fico muito nervoso, cara. Fico muito nervoso, porque eu tenho que ficar procurando as moedas, e aí... E aí depois cai junto, e aí é osso, aí cai dentro, né? Eu tô sem nada, tá. Vamos lá. Here we go! Preciso encontrar o primeiro cubinho, ó. O primeiro cubinho encontrando tá show. Esse aqui, ó. Não! Ai, mas eu tô escorregando! Mas que jogo ruim! Mas os seus ardis desse jogo! Esse lixo maravilhoso! Isso mesmo. Grande pagode japonês, cara. Ah, é só um cogumelo! Ô, Godão! Tudo bem? Tudo bem, cara. Não! Pá, cara, eu tô me ferrando demais. Eu não suporto mais o que tá acontecendo. Vamos, Toadette, te mexe, cara. Aqui, tu consegue, cara. Tá, eu vou tentar. Respira. Calma que eu tô concentrado. Shhh, silêncio. Peguei. Não, jogo ruim.
Vamos lá, monstro, você consegue! Sobe! Só sobe! Tá, não é aquilo que eu quero. Não precisamos dos amigões! Mas eu... Olha aqui. Não cai, não cai! Caraca, eu quase escorreguei ali. Tô vivo! Tô respirando por aparelhos, mas tô vivo! Ai, meu Deus! Wingardio! Ai, eu acredito! Olha, é um P? Ah... Sobe! Meu Senhor Jesus! Ah, não vai dar! Aposto que é aqui. Droga! Tem mais uma chance só! Ah, consegui! Era aqui? Era aqui! Consegui! Boa! Fase das nuvens dos Beatles concluída! Muito bom, muito bom! Mostrou muita coragem, Toadette, muita coragem! Obrigado! E assim abrem-se os caminhos. É! Todas as moedas estrelas da selva gelatinosa. E aí liberou mais uma fase, ó. Falta liberar mais duas só. Cê é louro! Vamos descer aqui. Bonitinho isso. Vamos passar por aqui por fora. Pegar o atalho da esquerda. Saída pela direita. Isso, grande leão da montanha. Beijo pro leão da montanha. Abraço pro leão da montanha, saudades. Isso. Vamos passar por tudo aqui. E a gente chega aqui. Que diretamente não tem bem uma fase. Uma, tipo assim, uma fase secreta. Mas tem uma fase que eu não tinha, conseguido chegar ainda. Se não me engano... É ali do lado, né? É, então tem que ser por aqui. A saída secreta ficava aqui. Na Torre Groda. Vamos trocar aqui pro Mario, que o Mario é Zika. E vamos lá. Essa aqui que eu não tinha feito ainda. Vamos agora para Trolley. Vertebrado escuro. Cara, parece que alguém tentou fazer um título pra pegar view no YouTube. Só que deu errado quando o cara tá escrevendo Trolley vertebrado no escuro. E olha no que deu. Isso. Olha no que deu, faltou. Faltou, olha no que deu. Isso. Trolley. Ah, tá. Aqui teria que ser pequenininho. Mas eu não... Aqui, por enquanto, eu não tô vendo nenhum. Cogumelo pequeno. Então, vamos lá. Erra! Ai, meu Deus! Ai, não me joga no meio do veneno. Peguei! Menina veneno, é pequeno demais pra nós dois. E toda noite eu a só dá você, só dá você. Acho que eu perdi uma, yeah, yeah, yeah. Isso aqui vai aonde? É, só pra pegar moeda não queria, né? Meu Deus, aquele momento da montanha-russa que... Que todo mundo morre!
Ai, perdi um. Meu Deus, vai cair tudo! Meu Jesus! Que é isso? Perdi tudo! Meu Deus, nossa! Ah, meu Deus! Olha ali, ó. Vocês estão ligados que tem uma forma bem fácil de resolver isso, né? Bem fácil. Vocês já sabem o que eu vou fazer. É claro que vocês já sabem, vocês estão espertos. Para! Vamos lá. Vamos. Te mexe, que eu quero voltar para esta fase. Vamos lá. Vamos lá, vamos com o Nebbit. Trolei vertebrado no escuro e olha no que deu. Nebbit! Vamos lá, para um passeio tranquilo. Tô concentrado, calma. Yeah! Também. Peguei! Sobreviva! Tá, vamos ver se o Nebbit consegue fazer o que eu acho que ele consegue fazer. Consegue! Apelão, apelão, apelão! Que lixo, usou isso aí? Lixo, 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 dislike no canal. Silêncio! Deixa eu ser feliz! Eu quero ser feliz e terminar com o Nebbit a fase que eu não fiz. Uhul! Suave na nave, de boa na lagoa, tranquilo no mamilo. Mais três pontinhos aí pra nós. Reuni todas! Ó, vira mais um. No caldeirão. Show de bola, show de bola. Agora vamos pra cima. Aperta o botão. Aperta aqui. Tá. Próximo mundo, se eu não me engano, não tem nada. De saída secreta. Não, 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 não. Só sobe. Que isso? A revolta agora? Eu acho que é o último mundo que falta só. Esse aqui não tinha saída secreta porque não tem pra onde ir a saída, né? Deixa eu ver. É, tô certo, não tem. Parece Naruto, né? Tô certo! Agora... Eu tô com pouco HP, então não sei se vai dar, mas vamos lá. Passa por aqui... Aí, ó. Se eu não me engano... É por aqui mesmo, ó. Tinha uma saidinha aqui na primeira fase. E temos uma aqui. Ravina de Fogo. Vamos lá, Ravina de Fogo, né? The Ring of Fire. The Bird of Fire. Oiê! Meu Jesus. Nem vai ser difícil, relaxa. Tá,
Tá, quebra tudo! Nossa! Achei uma! Ah, devo ter jogado casco num pole. Ou num pau, como dizem os nossos amigos norte-americanos. Jogando cascos no pau. Não! Meu Deus! Tá, por enquanto tudo bem. Eu fico fazendo... toda hora, eu sei. Acabou? Ou será que tinha que vir aqui bem rápido pra pegar mais um? É, senão não teria dado nada. Mas até agora eu só consegui um bagulho, velho. Cadê o resto? Cadê o resto? A rainha roeu a roupa do rei de Roma. Não, o rei rato roeu a roupa do rei de Roma. Isso mesmo. A rainha ficou com raiva e roeu o resto. Que a rainha é dessas mesmo. Vamos! Desgruda! Não, meu amigo. Não, meu irmão. Meu amigo, né? Meu amigo irmão. Meu amigo. Otaço! Mas que botão de trenço! Eita, nós! Isso. É o que a cerveja falou pro vinho, né? Eita, nós. Isso mesmo. Calma. Tatakai! Meu Deus, eu tô muito nervoso! Ai, que você tá nervoso, cara? Nervoso. E ali embaixo seria o quê? Nada, só um bônuszinho. Que não me interessa nesse momento. Meu Jesus! Jesus. Espera mais uma bola de fogo. Ai, entra no cano. Consegui? Ainda não terminou. Não, quase morri. Meu Deus. Eu sobrevivi, mas... não passa nenhuma agulha. Não passa nem Wi-Fi, como eu aprendi. Aí, ó. Todas as moedas do castelo. Pitch. E show. Eita. Colhi todos os níveis, incluídos o castelo da Pitch. Ah, outra estrelinha do seu ficheiro. Reuni todas as mais estrelas com o do castelo da Peach. Show! Agora vamos aqui pra baixo e eu quero ver uma coisa. Ilha secreta. O que é essa ilha secreta? É secreta. Tá, vamos descobrir agora, né? Mamu! Au! Casa roxa? Hã? Vamos ler. Ah, estatísticas! Olha só! Parece a casa do Nebbit. O que, que é isso? Ah, os créditos finais. Nice, cara! Legal, não lembrava disso aqui direito. Show, show, show de bola. A última que eu tive me trocou por um chau chau, é tudo igual. Estrada, suplice dela!
Superstar Road, né? Tcharam! Estrada Super Estrela. Com 8 fases. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é só isso. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do Game News Mario Bros. U Deluxe do Nintendo Switch. Muito obrigado a todos por terem assistido esse vídeo até o final. Sou o Guilherme Oz e vou ficando por aqui. Até mais e...